Ora então, saudações Leoninas, meus caros, bora falar de Sporting 19 horas e 6 minutos, é hora de falar dele. A maior potência desportiva nacional é hora de falar de Sporting Clube Portugal, um Sporting cada vez mais líder na Liga Revelação, uma pérola quenda e muito mais Sporting na Suíça, já com a cabeça lá, a goleada ao Braga e o que falta para o Sporting, continuar esta senda de vitórias. No campeonato nacional. Por isso, vamos falar de Sporting. O meu nome é o Cruz. Esta é a Notícia Sporting. Esta é o Defender o Sporting. Sejam muito bem-vindos. Roda a vinheta. Quero é de falar de Sporting. Ora, então, começando pela Liga Revelação, o Sporting Clube Portugal venceu de reviravolta a formação de sub-23 do Estoril. O Sporting Sub-23 marcou mesmo por Giovanni Kenda por mais uma vez, completando ao minuto 75 a reviravolta e vitória por 2 por bolas ou 1 ao minuto 75. Adam Marvel, o jogador espanhol, que volta a estar em destaque também na equipa sub-23 do Sporting, então a completar a vitória. Leonina, o Sporting crescendo à liderança, 13 pontos nesta fase da Liga Revelação e o Sporting Clube Portugal. Portugal, então, cada vez mais perto. Se a época de passada foi muito penosa para esta formação, sobre 23 do Sporting, onde o Sporting teve inúmeras dificuldades até de competir, este ano é completamente o contrário. O Sporting a revelar saúde neste escalão, já que o objetivo principal da equipa B do Sporting Clube de Portugal não foi então concluído que seria a subida à Liga 2. Mas falando aqui de Giovanni Kenda, que é um jogador que cada vez mais suscita o interesse, é um jogador com muita capacidade. Voltando a referir aqui que vamos ter calma com o seu potencial, não vamos lançá-lo às feiras, não vamos começar a entrar naquela, naquela, no pedir à força do subir à força. Vamos ter muita calma e deixar trabalhar. Mas sim, cada vez mais acredito que Giovanni Kenda é não só um diamante em bruto, mas que urge começar a enturmá-lo realmente na equipa principal do Sporting que perde. Este jovem uh, leão de apenas 16 anos e já a fazer estes brilharetes. Giovanni Kenda. Para os mais desatentos, é um nome a reter na cabeça. E agora falando da goleada sobre o Braga, de forma muito tênue, porque já passou. E o foco já virou. Mas uh, temos que falar porque aconteceram algumas coisas durante a jornada. Uh, a formação uh, do, do Benfica empatou então em Guimarães. Uh, a formação encarnada empatou em Guimarães. O que levou o Sporting para uma liderança partilhada. Uh, lembrando que o Sporting tem um jogo atraso uh, com o Famalicão que ainda aguarda. Uh, o reagendamento da partida para o Sporting poder disputar essa, essa, esses três pontos com a formação famalicense. Mas essa liderança partilhada uh, é muito importante para discutirmos aqui um momento. A partir do momento que também a formação do Futebol Clube do Porto acabou por perder ontem em Arauca, a uh, formação então azul e branca acabou por perder por 3 a 2 com a formação da Arouca, começa-se a desenhar aqui um campeonato de, de uma luta uh, que será titânica para o Sporting Clube Portugal uh, nestas últimas 14 finais que faltam para jogar. Lembrando que estamos à 21ª, Primeira, um, primeira jornada concluída, mas o Sporting Clube Portugal tem esse joguinho atrás, então 14 batalhas para o fim. Nessas 14 batalhas para o fim, Sporting e Benfica têm os mesmos pontos. O Benfica tem 13 batalhas, o Sporting Clube Portugal 14. Façamos delas finais, porque sabemos que o ambiente vai ser muito complicado. E passando a explicar, sabemos o tipo de campanha eh, que se prepara, temos vindo a prepará-lo e eh, avisá-lo eh, dessa possibilidade, e cada vez mais isso estará... Um, mais ciente, mais ciente, para a medida que também vamos jogar uma senda de três derbys em menos de dois meses, o, três derbys que serão muito importantes, como é as finais de taça de Portugal e uh, também jogo pela Liga Portugal. Muita calma, sabemos do que esta equipa é capaz. Já provámos que somos melhores, já provámos que conseguimos ser muito melhores. Falta-nos agora também provar uma coisa, que estamos todos juntos. E este é um apelo muito simples que eu quero voltar a fazê-lo ao universo verde e, e verde e branco Un temos que nos unir temos que estar todos juntos o inimigo está lá fora e todos focados em derrotar esse mesmo inimigo seja o qual for o da próxima semana será um será a formação do Moreirense em Moreira de Cónagos é o nosso inimigo naqueles 90 minutos agora a cabeça está pontualmente na Suíça onde o Sporting joga então na quinta-feira frente à formação do Young Boys a Liga Europa, para mim, tem que ser sempre um dos objetivos da temporada. É uma competição que sabemos que é um sonho e que o Sporting também vive de sonhos. E os sonhos também alimentam o Sportingismo. Somos do tamanho dos nossos sonhos e temos que continuar a sonhar em Berna. O Sporting Clube Portugal precisa de ter a cabeça na Suíça. Esqueçamos o campeonato e as lutas da Liga Portugal. Foquemos-nos, então, no que é importante. Porque não pode ser só uma frase feita. Estamos jogo a jogo. Estamos lado a lado a falar. De Sporting Clube Portugal. Por isso, transmitir rapidamente esta mensagem porque ela urge, estejamos todos juntos para defender o Sporting. Já agora, brevemente, subscrevam o canal, deixem um like que ajuda-nos e muito a divulgar aqui o conteúdo. Estamos todos os dias a falar de Sporting Clube Portugal e a debater uh, Sporting Clube Portugal. Rapidamente também dizer que vídeos, entramos na nossa loucura de programação, vão vendo que algumas. Uh, Artes, capas, thumbnails, como quiserem chamar, vão mudando e vão-se mantendo. Rapidamente toda a gente vai entender esta nova dinâmica com a qual vamos, vamos entrar. Uh, 19 horas e 6 minutos, todos os dias, então, tem um vídeo uh, de Sporting Clube Portugal 21h30 temos um direto. Diretos que não deverão acontecer apenas unicamente à segunda-feira, a menos que seja dia de jogo, não é? Porque aí mudou-se a programação toda. Dia de jogo, foco único, super jornada leonina e ainda o pós-jogo em direto, ali 30 minutos depois do apito final. Esta será a nossa cobertura diária. Espero que vocês gostem, espero que estejam connosco e convidar-vos então para as 21h30. Estaremos com o Lugar de Leão. Mandar um grande abraço a toda a rapaziada que estará connosco todas as terças-feiras para fazermos um programa chamado A Voz do Leão, que estreará então hoje. A partir das 21h30 estaremos com a rapaziada do Lugar de Leão sempre. Hoje, num piloto, no segundo episódio, teremos muitas novidades, mas hoje já começa. Por isso, recomendar a todos vocês, então 21h30 estaremos em direto a falar de Sporting. Vamos falar também deste Young Boys à vista, da goleada com o Braga em dos registros, fazer um pós-jogo com mais opinião, porque filho sozinho, então teremos aqui uh, mais opinião para poder complementar esse pós-jogo e também falarmos de Sporting Clube Portugal, que é sempre tão bom, não é? Falar de Sporting é a melhor coisa do mundo. Vamos colocar à parte e vamos falar também de Sporting. Queria deixar-vos uma sugestão de uma crónica que está aí. Um grande abraço ao Adrian. Um grande abraço a ele, que é um artigo da Tasca do Serva chamado Bonito Serviço sobre o Voleibol Feminino. Recomendo-vos. É uma leitura muito rápida, muito concisa e também com muito sportinguismo e muita emoção. Desde já parabenizar o Adrian, não só pelo, pelo artigo de hoje, mas como os diversos artigos que espalham Sportinguismo e que. Tanto orgulham o, os Sportingistas e principalmente a secção do voleibol feminino. Um grande abraço para ele. Deixe a recomendação, é o link que está aí nos comentários também. Uh, quem quiser, por favor, leitura rápida, recomendo-vos vivamente que uh, continuem a falar de Sporting Clube Portugal, neste caso a ler sobre Sporting Clube Portugal. Leitura muito rápida e muito boa, voltando aqui a repetir. Vamos mudar agora o foco, vamos falar também de modalidades do Sporting Clube Portugal, fazer uma rápida recomendação quem não, estará, quem não estiver hoje no Pavilhão João Rocha, 19 horas e 45, Sporting uh, Dinamu Bucareste, uh, uh, o Sporting Clube Portugal num jogo europeu muito decisivo, 19 horas e 45, transmissão Sporting TV. Estejam lá ou estejam com os Leões via TV, porque será muito importante, jogo importantíssimo e vital para as aspirações europeias do Sporting e que os Leões precisam de vencer e também precisam do João Rocha e Bulissar para ajudar essa vitória. O vídeo de hoje foi com estes recados, uh, recados, uh, recados dados, uh, recados dados convidar-vos novamente 21 e 30 para estarem connosco em direto a falar de Sporting. A Voz do Leão estreia hoje. Espero que gostem da nova programação, vão conhecê-la programa a programa e deixar um rápido aviso, uh, na quinta-feira não haverá Super Jornada Leonina. O horário é impeditivo, uh, 17 horas e 45 minutos é altamente impeditivo para fazermos essa transmissão estaremos de volta em direto então, no Moreirense Sporting mas uh, no, no jogo europeu do Sporting Clube Portugal iremos fazer o pós-jogo pouco tempo depois do apito final então faremos o pós-jogo para debater aquilo que foi esperemos nós a vitória leonina na Suíça para tranquilizar os nossos Corações. Por hoje é tudo. Subscreve o canal, deixa a tua, deixa a tua opinião nos comentários. De qualquer um dos assuntos de Sporting ou alguma simplesmente sugestão ou opinião uh, ou crítica construtiva, deixem aí baixo Deixem também o like que ajuda-nos e muito. Quem quiser aderir a partir do 1,99 está aí fixado, porque também uh, brevemente anunciaremos umas coisinhas novas para quem é membro apoiante. Agradecer a todos e já sabem: 21 e 30 estamos em direto. Viva o Sporting!